Ricardo Goulart, Everton Ribeiro, bola alta na grande área. Luan! Gol do Cruzeiro! É dele! É de Luan! A bola veio pelo alto. O Luan escorou de primeira para acertar no ângulo. Com extrema felicidade, Cruzeiro 1, São Paulo 0. E o Luan foi extremamente feliz. O Luan pegou com rara felicidade, fez um golaço. Arrancada do Martinucci. Levantou a bola para o Vinícius Araújo. Luan passou. É boa jogada. Tenta invadir a área, protegeu bem, bateu no canto. Gol do Cruzeiro. É dele. É de Luan. Dois de Luan. Dois Cruzeiro. Zero São Paulo. Aí você vê a jogada muito bem trabalhada pelo Cruzeiro. Toques de primeira. Luan protegeu bem do Clemente Rodrigues. Acertou no cantinho. Um belo gol. Cruzeiro aumenta. Dois Cruzeiro. Zero São Paulo. Olha o contra-ataque do Cruzeiro. Martinucci pro Luan. Vem para ataque, levou o lance, cabe mais um, tá de frente pro Rogério, é só fazer! Gol! É dele! É de Luan! 36 minutos! 3 de Luan, 3 para o Cruzeiro, 0 para o São Paulo! O contra-ataque mortal do Cruzeiro, bola sobrou limpa pro Luan! Ele teve calma, a categoria, esperou a definição do Rogério e bateu no canto. Cruzeiro 3-0. Olha a jogada do Alexandro. Aí chegou o Egídio para tirar de qualquer maneira. O Gilberto Silva usou ali a experiência, mas acabou perdendo para o Luan, que fez o cruzamento para trás. Everton Ribeiro ajeitou a perna canhota na bola. Na jogada que começou com a disputa do Luan, ele tomou a bola do Gilberto Silva, fez o passo para trás. Aí valeu a força e a inteligência e do Luan ali pelo lado esquerdo. O Leandro Almeida. Passamos dos 35 minutos, foi pro João Victor Ferraz, a roubada de bola do Luan. Inverteu bem, Everton Ribeiro dominou, pode bater, chegou a marcação, olha a chance, Vanderlei! Primeiro pau, ele acabou saindo, né? Foi chegando pro lado, abriu espaço pro chute. Olha o Luan, bateu de longe, Muriel saiu para defender. Olha o chute outra vez do Luan, Muriel com a mão trocada, fez uma linda defesa. Para cadenciar esse jogo. Olha o Dedé chegando na área, do jeito que ele gosta, bateu mal pro meio, olha o Luan, tocou na trave. Na jogada do Dedé, o Luan se antecipou a marcação com o biquinho, a bola foi na trave. Movimentação do Ricardo Goulart. Boa devolução para o Mike, chega bem o Cruzeiro pelo lado direito, cruzamento por baixo. Gol! Luan! Na primeira descida do Cruzeiro pelo lado direito, cruzamento do Mike, a defesa não cortou, Vanderlei passou da bola, Luan não perdoou. A festa do torcedor cruzeirense.